Sejam bem-vindos ao Arte e Acessórios de hoje, meus amores, e vamos para mais uma arte linda, né? Vamos precisar de tecido tricoline, 100% algodão, tá, meus amores? E lembra aquele copo de requeijão, né? Então, a gente vai usar a parte maior dele, tá? A gente vai vir aqui no tecido, a parte maior do copo, riscou, certo? Aí vocês riscam bem direitinho, né? Riscou, recortou, a gente vai ter um círculo, certo? O que a gente vai fazer é muito simples. Vamos precisar de linha e agulha, tá? E vamos achar primeiro o meio, bem facinho. Vamos achar o meio. Achamos o meio, certo? A olho, vocês trazem essas duas pontas aqui, assim, ó. Uma, de maneira que fique uma sobre a outra, uma em cima da outra, tá? A gente vem aqui, ó, dá uma apertadinha, porque é facinho de marcar esse tecido, o tricoline, né? E vamos agora achar o meio daqui, bem facinho. Junta lá as beiradas, achamos o meio, ó. Joia. Achamos o meio. Vem aqui e junta as pontas, uma em cima da outra. Bem facinho também, tá? Assim. Certo? Desse jeitinho aqui. Tá? Aqui é o meio. A gente vai dar 6 pontinhos. Lindo, né, meus amores? Vamos pegar aqui, ó, no próprio tecido, a gente vai cortar uma tirinha a olho mesmo, de mais ou menos 1,5 cm, tá? Essa tirinha, a gente vai dobrar a olho mesmo, uma beiradinha, e vai passando a unha, tá? Devagarzinho, não precisa esfregar a unha não, porque esse tecido é bem delicadinho. Desse jeitinho. E é isso que a gente vai fazer dos dois lados, vai formar uma fitinha. Essa fitinha a gente vai envolver no nosso lacinho. Muito lindo, né, meus amores? Muito lindo, né? Olha que delicadeza. Ideia.
Então ficou assim, meus amores. Muito linda, né? Olha quanta fofurice. E facinho de fazer, né, meus amores? Super facinho. Então espero que vocês estejam gostando. Se vocês estão gostando, por favor, deixem um joinha. Então fiquem com Jeová. Um beijo e até o próximo vídeo. Keep this feeling, keep on